Fox. E o meu rosto será o último que você verá. Que tal? Tô com saudade. Saudade. E eu te amo. Te amo, papai. Ah, muito bem. E pode falar, tô com muita saudade? Muita saudade. Tá, agora fala tchau. Tchau. Pelican Echo 216 do NSC. Alguém aí consegue me ouvir? Aqui, ô Pelican! Quais células de energia já eram? Armadura desativada. Acionou um modo de sobrevivência. Eu vou tentar desligar. Beleza. Você consegue me ouvir aí? É bom estar preparado. Por favor, não morra. Por favor, não. Morra! Voltou, Chief. Redirecionei um pouco de energia para o seu traje. Vejo uma falha na matriz de calibração. Bom, pelo menos acho que é a matriz de calibração. Tá legal. Siga a luz. Olha para cima.
Agora pra baixo. Parece bom. Vamos tentar pra direita. Agora à esquerda. O sinal do visor e as funções motoras parecem normais. Mas acho que tem um problema com os servomotores da sua mão. Tenta mexê-la. Calma. Você ficou um bom tempo lá fora. Eu sei que tinha alguma coisa aqui para checar o diagnóstico da sua armadura. Devagar, calma aí, grandão. Você não pode... Relatório da situação. Relatório da situação? O quê? Tenho que te mostrar uma coisa, Chief. Nós perdemos. Perdemos tudo. Não sobrou nada aqui. Eu nem sei que lugar é esse. Não, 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 não. Mas não é possível. De novo, não. Temos que ir logo. Preciso de uma arma. Arma? Eu só tenho isso. É o bastante. Espera. O que vai fazer? Improvisar. Fecha a porta. As baterias principais foram desligadas. Estamos presos aqui! Você tem uma bala! Eles têm um exército inteiro! O que você vai fazer sozinho? Eu já te disse. É o bastante. Tô vendo. Não vai dar para fugir. Você cuida das baterias. Vou ganhar tempo. Podemos ir a lugar algum com o raio de estase ativo. Vamos desligá-lo. O raio de estase, as armas, tudo. Mas como você vai voltar? Vou dar um jeito. Nave inimiga contida no raio de estase. Exames iniciais inconclusivos. Implantar esquadrão para o hangar. Planejando, faça rápido.
Acho que tem uma saída ali por cima. Dá uma olhada nas escadas, Chief. Acho que tem uma passagem para a ponte lá. Aqui!
falsos ídolos. Sempre estamos juntos. Estamos juntos. Entregamos nossas vidas para proteger nosso credo. Atriox nos mostrou o caminho. Juntos, nós somos invencíveis. Nós somos os banidos. Esse holograma. É o Atriox. Ele liderou o ataque contra a Infinity. Ele procurava alguma coisa. Ele matou todos. Eu sei. Nos encontramos. Sem profetas. Sem mentiras. Nós estamos juntos. Irmãos, até o fim. Somos sua vontade. Somos seu legado. Somos.
Polaris 6-3, capacidade atingida. Prepare-se para a mobilização. Extrator de energia 256. Prepare-se para a implantação. Torre de sensores 334 danificada. Tire do ar. Coordenadas da Fortaleza 45 recebidas. Mobilizem-se imediatamente. Base 662. Comece os preparativos finais. Naves de transporte. Uma força de invasão. Como podemos ter uma chance contra tudo isso? Os banidos já ganharam. Talvez a gente seja os últimos humanos vivos. Então ainda há esperança.
esta nave. Você não vai sobreviver. Chega de se esconder! Lançando uma bomba! Precisamos encontrá-lo! Acabem com ele! Temos fogo vindo! Você vai morrer por isso!
palavras. Mesmo após sua vida, sua vontade será feita. Suas tropas ocupam o anel. Em algumas horas, ele estará sob nosso controle. A humanidade se curvará diante do seu legado. Eles queimarão. Essa insolência não será nada além de uma simples lembrança. A vitória está lá. Pelos caminhos dos Dreadnoughts. Temos um novo problema. Temos? Temos é que dar o fora daqui. Estou tentando. Mais rápido, então. O Pelican tá quase alcançando e ainda estamos sem energia. Não deixe que me peguem. É um Fernando! Estou procurando aqui. Cobertura. Mando aqui! Ele tá vendo? Para! Resistam! Não consigo ver ele!
nossa revolta contra o Covenant. As palavras deles, mesmo agora, sinto elas no coração. Nunca mais nos ajoelharemos. Ficaremos de pé, orgulhosos, juntos, irmãos banidos, lado a lado. Está trancado. Precisa hackear. Ok. E você consegue? Não. Novo plano. Abandonar a nave. Você vai destruir a nave com a gente dentro? Eu vou morrer mesmo. Os canos de resfriamento vão até os motores principais. E? Vou esquentar as coisas. Oh, man.
irar no espaço. Tem escudo! Não! Não acabei. Vai, se apressa. Consigo ver os Brutes, as coisinhas pequenas, todos esperando. Não deixe que me peguem, por favor. Certo, certo. Manda brasa, Chief. Se bobear, a gente sobrevive.